Onde você vê esse poeirão aí, ó, é todos os carros do rally. Sai do meio, vida, sai do meio. Tá bem. Estamos aqui no meio do canavial, onde está acontecendo o rally aqui em Araçatuba. E aqui, ó, bem sinalizadozinho. Final radar lá na frente. E eles passam aqui, como vocês estão acompanhando no vídeo aí. Onde você olha aí é poeira no meio do canavial aí, ó. Muito bom mesmo, né? Você que não é inscrito, se inscreva, deixe seu joinha para fortalecer o canal. Quem não é inscrito, se inscreva aí para ajudar a gente aí no canal. E ali já só se aproxima já. Onde tem esse poeirão aí é só os carros da rally. Não sei se dá pra ver, mas lá no final vai passando um. Olha lá.